aí, professor. Valeu pelo treino, hein? Capaz, mano. Tamo junto. Bora esmagar a segunda de novo, hein? Claro, claro. Aparece aí. Vou sair domingo, mas eu dou uma maneirada de bebida. Vai beber no domingo, cara? Dá uma maneirada, né, cara? Não bebe muito, senão segunda-feira não rende. Sim, mas eu vou me controlar. Beleza, então, mano. Valeu. Valeu, valeu, Diogo. 3:28 da manhã. No dia seguinte. Segundo dia. Vou aí hoje, man. 2 horas depois. E aí, man? E aí, cara? Bebeu mais que podia, né? Ratei, cara. Passei o dia ruim, mano. Foi mal aí. Cara, tu pode beber, né, mano? Mas tem que moderar. Bebeu bastante água de ontem para hoje, pelo menos? Ah, mais ou menos. Cara, então faz assim, mano. Se hidrata bem, cara, e vai fazer um cardio pra tirar essa coisa ruim aí, cara. Que amanhã a gente volta normal daí. Beleza, mano? Bah. Eu nunca mais vou beber. Fala, gurizada, beleza? Então, será que quem bebe pode treinar? Será que deve ser visto assim? Eu acho que a melhor frase seria: será que tem algum problema treinar e beber? Será que beber afeta muitos ganhos? É óbvio que quem treina pode beber, ninguém é proibido de nada. Mas será que o álcool ele tem efeitos tão negativos assim no físico? O álcool, em primeiro lugar, logo que, depois que ele é ingerido, ele tem que ser transformado por uma enzima chamada ADH. E essa enzima transforma o álcool em uma substância que é tóxica, tá? Chamada acetaldeído. Consequentemente, o organismo ele tende a metabolizar o álcool primeiro que outros nutrientes. E com isso, enquanto ele metaboliza o álcool, ele não consegue metabolizar a gordura. Por isso, geralmente, quando uma pessoa ingere muito álcool, dependendo da quantidade, ela tem o quê? Esteatose hepática, que é o quê? Gordura no fígado. Tu pode perceber um dia, depois que a pessoa tomou um porre, no dia seguinte, quando ela vai fazer exercício, que ela soa e sai aquele cheiro de álcool. Lembrando que uma porcentagem do álcool ela é eliminada pelo rim e pelo pulmão, e só a outra é pelo fígado. Joaquim, no dia seguinte, quando eu tomo um porre, eu acordo sequinho, cara. Isso porque o álcool é o potencial desidratante. Só que essa água que sai não é água que está fora, é água que está dentro do teu músculo. E daí no dia seguinte a gente consegue perceber o efeito rebote que acontece. A pessoa fica inchada e fica com aquela compulsão alimentar. E ingerindo álcool, teu corpo acaba deixando de absorver nutrientes por causa do excesso de toxinas que teu fígado tem que eliminar. É a testosterona, Joaquim, eu vi que diminui. Pois é, tem isso também, porque ele age sobre a hipófise, o hipotálamo e sobre os testículos. E com isso vai diminuir a tua testosterona. Joaquim, e por que dá ressaca? Bom, a ressaca ela vem justamente por causa da desidratação. Porque quando o nível de água cai muito, tu começa a se sentir mal com dor de cabeça. Ah, Joaquim, é aquele sono do caramba. É que o álcool, logo após ser ingerido e chegar no cérebro, ele atua sobre um neurotransmissor chamado GABA. E o GABA é um neurotransmissor inibitório que atua sobre o controle da ansiedade, fazendo com que a pessoa fique mais relaxada. Agora vem a parte ruim. O uso contínuo pode levar à cirrose, à diabetes e à depressão. E o principal, o álcool é uma droga legal. Tu consegue comprar em qualquer esquina. E é a droga que mais tem usuários. Enfim, o álcool tem uma capacidade enorme de provocar lesões nos tecidos adiposos. E são os tecidos cobertos por gorduras. E já que o cérebro, ele é todo revestido de tecido adiposo, ao atacar essa região, ele começa a fazer um processo inflamatório que altera a bioquímica e, consequentemente, as transmissões elétricas entre as sinapses. No primeiro momento, o álcool relaxa. No segundo momento, o álcool provoca a euforia. E daí, no terceiro, vem a depressão. E, se porventura a pessoa não parar de beber, pode levar ao coma. Mas Joaquim, eu quero saber do físico. Físico mesmo, Joaquim. Eu vou ter ganhos, atrapalhar meus ganhos? Em relação a calorias, cada grama de álcool tem 7 calorias. Em média, uma latinha de cerveja de 350 ml vai ter mais ou menos 150 calorias. A mesma quantidade em vinho, que seria 350 ml, sendo que o vinho tem um teor alcoólico muito maior, vai ter 300 calorias. E a caipirinha, aqui como exemplo, a mesma quantidade, 350 ml, vai ter 520 calorias. Mas, Joaquim, então quer dizer que eu não posso beber, só quero ter um chip legal? Não, é óbvio que tu pode beber, mas tem que ser com moderação, sempre, né? Se tu quer ter só um shape legal, tu pode beber final de semana, desde que não extrapole. Agora, óbvio, se tu quer ser um atleta, tu quer se dedicar ao máximo ao esporte, daí é óbvio que tu não pode beber. Vai ter coisa que tu vai ter que abrir mão, daí o álcool seria uma. Tá, Joaquim, então eu vou engordar se eu beber? Depende das calorias que tu tá ingerindo no teu dia, né? Não é por causa da cerveja que tu vai engordar, é por causa do todo no teu dia, né? Se tu quiser tomar uma cerveja no final do dia, todo dia,
Tome, ué. Qual o problema? Se tu quiser emagrecer e tuas calorias, mesmo tomando a cerveja, ainda vão estar em restrição calórica, pode beber todo dia se quiser. Agora, dizer que faz bem, nada, não vai fazer bem, né? Tudo que tu ingerir, tu tem que pensar em valor nutricional. E o álcool, ele não tem valor nutricional. Ou seja, tu tem três maneiras de ver isso. Ou tu é aquela pessoa bitolada, que de jeito nenhum toma álcool e só come frango com batata doce. Ou tu é aquela pessoa que tá nem aí e bebe todo dia. Ou então tu é um meio termo, que eu acho mais sensato, né? Tu toma ali tua cervejinha final de semana, mas não deixa de cuidar da tua saúde praticando atividade física. Então, cada um sabe o que é melhor pra si depois de informado, beleza? Valeu, é nóis. Não consegue, né? Justamente por causa da desidratação.